que é a ideia do coração de pérola, tá vendo? Ele fica uma coisa bem meiga, bem sensível. E ele também não fica frágil. Ele fica sensível, mas não fica frágil porque ele é de arame com pérolas. E você pode fazer vários tamanhos, ó. Você pode fazer um degradê e outro pequenininho. E você também, com essa técnica, você também pode fazer letras, fazer nomes, entendeu? Mas hoje eu vou ensinar a fazer o coração. É simples e rápido também. Vamos lá para os materiais? Ó, primeiramente você vai precisar das pérolas. Aqui eu não sei o tamanho das pérolas, mas são pérolas pequenininhas, ó. Você pode usar qualquer pérola, ó. Precisar das pérolas. Você vai precisar de fita de cetim, ou laço, ou alguma coisa para colocar aqui, ó. Algum acessório, algum negocinho para colocar aqui no meio do coração. Eu coloquei um laço, ó. Um laço dourado. A pensar de tesoura. Um alicate normal. Ou aqueles alicates de artesanato mesmo, que é mais pequeno. E também arame. É com esse arame mais grossinho, também não sei se é espessura, desculpe. Mas aquele mais grosso, tá vendo? Que ele é maleável. Vamos lá passo a passo. Primeiramente, você vai escolher o tamanho do coração que você vai querer. Quanto mais pérola você colocar, maior ele fica. Não vou cortar o arame agora. Eu vou apenas colocar as pérolas por ir medindo de acordo com a quantidade que eu tenho aqui. Depois eu conto e mostro a você e falo para vocês quantas pérolas foi. Aqui eu coloquei mais ou menos 55 bolinhas de pérolas, ó, tá vendo? 55. O que eu vou fazer aqui primeiramente? Primeiramente, eu tenho que fazer essa 55 aqui, é só essa parte aqui, viu? Só essa parte do coração mesmo, fora os pés que ainda vou colocar. O 55 só é para fazer essa parte do coração mesmo. Aí o que eu vou fazer? Aqui eu vou ter que travar essa ponta. Como é que eu travo? Eu faço apenas um ganchinho, ó. Eu faço esse ganchinho. Não sei se dá pra ver aqui. Eu faço apenas um ganchinho, como se fosse um anzol. E o que eu faço? Eu pego todas as pérolas, ó, o gancho, eu vou fazer isso aqui, ó. Só, aí você puxa aqui, ó. Quando você puxar, as pérolas aqui vão juntar, ó. Não pode, tá vendo? Ó, não pode deixar com folga. Aqui. Aí o que eu faço aqui? Eu pego o alicate, isso eu faço. Apertar. Você aperta um pouquinho, aí você arrocha. Ó. Eu aperto. E não. Só pra não soltar. Aí você pode afastar um pouquinho aqui, ó. Deixar tipo assim, ó. Ó. Deixa essa folga. Só que aqui você não aperta todinho. Você não aperta todo. Você deixa tipo uma folguinha no meio do arame, ó. Tá vendo? Aqui é só pro arame ele não escapulir, ele não sair pra cá, não escapulir, tá vendo? Ele não saiu, ó. Aí você trava, você deixa folgado, ó. Aí, ó, você folga, se tiver folgado assim, você faz puxar, ó. Pronto, ó. Já fechou. Pronto, ó. Aqui, tá vendo, ó? Fiz um círculo. Fiz um círculo, tá vendo, ó? Ó, como se fosse um balão. Você faz como se fosse um balão. E agora o que você faz? Você tenta centralizar o meio do balão. Tá vendo? Ó? E aqui eu só faço o quê? Ó? Só faço. Aperto o arame. Ó, ó. Pronto, já formou o coração. Ó.
Você caça bem o meio onde é. Para formar o coração. Tá vendo? Agora o que você vai fazer? Eu vou cortar esse excesso. Aqui eu vou deixar. Lembrando que aqui foi 55 pérolas. Aqui foi 55. E para fazer os pés de acordo com o que você quer, tá vendo? Assim, eu vou deixar mais ou menos. Cortar bem. Aqui. Pronto, eu vou deixar os pés 15 centímetros. Deixar para os pés 15 centímetros. Lembrando que aqui não pode folgar, tem que ficar bem, ó, ficar bem firme as pérolas. Eu ainda vou consertar que aqui é não no meio. Deixar bem firme mesmo, para não ficar correndo, ó. Pronto. Colocar as pérolas de novo. Tá vendo? Não pode ficar. Tem que ficar assim, ó. Não pode ficar. Ah, por exemplo, também, se você quiser, você gostar, dessa mesma maneira você pode fazer o terço que as pessoas usam da religião católica. Você pode fazer o terço da mesma maneira. Só que ao invés de você colocar esse laço aqui, ó, que as pessoas gostam muito de usar em casamento, terço, casamento católico, é, se você quiser, no lugar desse laço, você pode colocar uma cruz. Aí pronto, vai ficar como fosse um terço, tá vendo? Ó. Aqui eu vou continuar acrescentando as pérolas. Pronto, aqui eu cheguei no final dos 15 centímetros. Eu nem contei, mas vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26. Aqui nesse coração eu usei 55 e aqui eu usei 26. Deixei apenas um espacinho, tá vendo? Aqui vai ser o espaço que eu vou dobrar, ó, com o alicate. Tá vendo? Aí se você não quiser fazer os pés, quiser deixar um pezinho assim, ó. Você pode fazer uma base com gesso, uma base com madeira, para deixar ele em pezinho assim. Você pode fazer três tamanhos e pode usar até como cinto de mesa de casamento. Você usa três tamanhos diferentes do coração. Entende? Aqui, ó, como é que eu vou fazer? Vou dobrar essa ponta da mesma maneira que eu dobrei essa aqui, ó, da mesma maneira. Eu dobro a ponta, lembrando que não pode deixar folgado. Não pode deixar folgado. É um pouquinho complicado aqui, mas com paciência dá certo. Ó, tá vendo? Pronto, aqui você vai juntar com a pérola agora. Vai ficar bem assim, ó. Só pra poder não fugir a pérola. Tá vendo? Pronto, aqui, ó. Aqui vai ficar a seu critério. Tá vendo que aqui, ó, eu coloquei vários tamanhos, ó. Esse suporte. Tá vendo, ó? Aqui vai ficar o seu critério. Aqui eu fiz um degradê, ó. Eu fiz três tamanhos. Isso aqui vai ser menor. Só que aqui eu vou consertar esse meio. Ó, lembrando que é assim, ó. Aqui, como eu falei, tem 26 pérolas. Eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5. 5 pérolas eu vou contar e vou dobrar pra frente. Ó. Pra fazer o suporte pra ele ficar em pezinho. Contei 5 pérolas. Contei 5 pérolas e virei pra frente. Pra frente onde vai ser o coração. Tá vendo? Agora o que eu faço? Eu vou apenas colocar ele em alguma superfície e vou arredondar essa parte aqui, ó, de baixo, que parece que eu fiz pequeno, só para poder não
caiu. Você vai arredondando e você vai vendo para ele não cair. Tá vendo? Você faz o pezinho para ele não cair, tá vendo? Se você quiser, você pode fazer maior esse pé aqui. Você pode fazer ele bem maior, igual esses que eu fiz, ó. Tá vendo, ó? Pra dar a volta mesmo. Mas como esse aqui é mais pequenininho, não vai ter problema, porque vai ser tipo um degradê. Eu fiz... só consertar aqui. Pronto. Eu fiz... o maior, tá vendo, ó? O maior. Aí vem o do meio e o menor. Ficou como se fosse uma escadinha. Aí isso aqui fica lindo também em... em... centímetro de casamento. Aí, pra quem não sabe fazer esse lacinho aqui, ó, esse lacinho um pouquinho diferente aqui, ó, que é cheio de dobrinhas, eu vou ensinar agora. Como é que eu faço? Eu pego uma fita, aí você vai, dependendo do tamanho que você quer. Se for maiorzinho, você pega 4 dedos e dobra e vai enrolando a fita. Entendeu? Mas eu só quero 3 dedos. O que eu faço? Primeiramente, essa ponta aqui, ela tem que ficar no meio do dedo, dos 3 dedos. Se for 4, tem que ficar no meio dos 2. Aí como é só 3, eu quero ficar no meio do... que ele fica no meio, ó. É o que eu faço, eu vou, ó. 1, 2, 3. Eu paro aqui e corto a fita em cima de onde eu parei. Comecei com a outra, ó. Pronto, aqui, ó. Eu tiro o dedo. E... aí eu corto um pedaço da fita. E amarro aqui, ó. Tá vendo? Eu amarro aqui, ó, no meio, dou 2 nó. Eu puxo pra baixo, ó. E corto as pontas. Tá vendo, ó? Aí o que eu faço agora? Eu só faço... bagunçar um pouquinho. Esse aqui é um jeito que eu faço, mas existe vários outros jeitos e vários tipos de laços mais interessantes, mais bonitos do que esse. Aí você faz de acordo com o que você vai querer, ó. Tá vendo? Esse aqui ficou assim porque a fita é menor um pouquinho, tá vendo? Ela é menor um pouquinho do que essa. Aí você faz o quê? Pega com cola quente, com cola, com alguma cola que você deseja, e cola o lacinho no coração, tá vendo como fica interessante, ó? E vai tampar também um defeito do arame, ó. Você cola aqui e tampa o defeito, tá vendo como fica? Fica bem bonito.